Os ministros entenderam que o valor determinado pelo Tribunal de Justiça do Estado é condizente com a gravidade do caso. O relator ministro Gurgel de Faria lembrou que a jurisprudência do STJ admite, em caráter excepcional, a alteração do valor arbitrado, caso se mostre irrisório ou exorbitante, o que, segundo ele, não se verificou no caso. O fato aconteceu em 2008, quando o carro da família foi confundido com o veículo onde estavam supostos criminosos em fuga. O automóvel foi alvo de 17 disparos feitos de uma viatura policial que os perseguia.